Fala galera, meu nome é Felipe Guimarães e hoje eu tô aqui em Brasília, no condomínio Solar de Brasília, para te apresentar uma casa magnífica. Uma casa com 6 quartos, 6 suítes, com mais 630 metros quadrados de área construída. Vem comigo conferir. Peraí. O que você tá fazendo aqui, cara? Ah, cara. Ah, não. Tá virando brincadeira isso aqui já, né? Fala, Toff. Tudo certo? Tudo certo. Como vocês estão, pessoal? Tudo bem? Olha só, mais uma parceria de milhões. Condomínio Solar de Brasília. Fantástico. Acabei de conhecer essa casa. É uma mansão. Uma mansão finamente decorada. Tem uma área de lazer fantástica. Tenho certeza que vocês vão se apaixonar. Felipinho também está adentrando, né, aderindo ao YouTube. Então eu já vou te pedir encarecidamente que você dê aquele timezinho de costume. Se inscreva aqui no meu canal se já não for inscrito. Deixe muito like nesse vídeo e vá na descrição do vídeo depois e acesse o canal do Felipe e se inscreva lá também. Sem mais delongas, vamos nessa! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje um vídeo um tanto quanto especial. Estamos aqui em Brasília com meu amigo Felipe Guimarães. Me trouxe aqui para conhecer essa mansão maravilhosa. E tenho certeza que você, nosso querido telespectador, vai se apaixonar por essa casa. Felipe, fala um pouquinho para nós aqui da região onde está esse condomínio. Top, o Solar de Brasília é o condomínio mais próximo ao centro de Brasília. Então essa casa é para aquele cliente que busca conforto, segurança e localização. Qualidade de vida, resumindo. Qualidade de vida. Pessoal, qualidade de vida não tem preço, vocês sabem. Tem valor. Valor é algo que o dinheiro não compra. Tá? Segue, top. Felipe. Aqui fica exatamente a 9 quilômetros do Congresso Nacional. Então, para o servidor público, para você que trabalha no centro de Brasília, você está a 15 minutos do trabalho. Pertinho? Então, pertinho. Demais. Você vai atravessar a terceira ponte e está no trabalho. A terceira ponte é a ponte Juscelino Kubitschek, viu? Ó, turma, eu conheci, é maravilhosa, é lindo. Se você não quer, você tem que me conhecer, tá? E outro diferencial é a segurança do condomínio. O condomínio conta com segurança 24 horas. Inclusive, importante. Quando a gente entrou aqui, você viu, a gente toda a questão de documentação é pedida na entrada do condomínio. Importante demais. Até para os passageiros do carro, o Top teve que descer do carro para entregar a documentação para poder adentrar no condomínio. Então é um diferencial aqui, a segurança. Exato. Então se você tiver interesse em imóveis aqui na região de Brasília, você vai entrar na descrição do vídeo, você vai pegar o contato desse menino, que ele é muito querido. Ele vai te dar toda a atenção que você merece. Vou mostrar esse imóvel, então? Vambora, Top. Tá. Aqui a gente já tem uma área de lazer fantástica. Tá? Fantástica. Nós temos 800 metros quadrados de lote. Né, pessoal, 800 metros de lote. Casa murada. Eu sei que vocês adoram casa murada. Vocês estão sempre me xingando aqui nos vídeos que as casas que eu trago lá do litoral não possuem muros. Então aqui nós temos uma casa murada, ó, com privacidade. Mas não é diferente das suas casas do sul, Top. Aqui a gente também não tem muro na frente da casa. Na frente, né? Mas atrás, o pátio as laterais, da casa sim. Tem privacidade, que é uma coisa que vocês gostam. Piscina de concreto, né? Uma área de lazer aqui muito bacana. Bastante paisagismo, com iluminação. Ali nós temos algumas arandelas também já no muro instalado. Isso dá um contraste muito bacana, principalmente ao entardecer. Realmente bem gostoso, assim, para você passar boa parte do dia com a sua família, né? Com certeza. Uma coisa até que você comentou é que as casas aqui em Brasília não tem lareira. Não tem lareira. A nós lareira... temos muita lareira lá, né? Isso. A lareira de Brasília é o nosso fireplace. É o fireplace. Olha só, pessoal. Nós vamos ter que dar uma aceleradinha aqui na parte externa, porque tá começando a chuva, tá bom? Então a gente quer mostrar aqui para vocês esse fireplace. Muito legal. Aqui, se você gostar do chimarrão, você também pode sentar aqui para tomar o mate. E tá tudo certo. Vocês entenderam? Olha que bacana esse espaço.
Com certeza. O projeto de iluminação também é uma das coisas que chama atenção aqui. E se quiser cobrir aqui, pode cobrir, né? Pode sim. Botar um vidro, alguma coisa assim. Escolha. Pode pôr. Ó, pessoal, você pode cobrir aqui esse telhadinho também, muito bacana. Completando aqui esse fireplace, tem todo esse jogo aqui, ó, de paisagismo, né? Nós já temos algumas plantações aqui, algumas árvores frutíferas. Muito legal, bastante iluminação em todo o entorno dessa área de lazer. Ficou muito legal. Bacana demais. Agora vamos ir entrando, mostrando esse imóvel para a parte de dentro, porque a casa é grande demais, pessoal. A gente vai ter que dar uma aceleradinha, porque senão a gente não vai conseguir mostrar tudo num vídeo só, né, Felipe? Top. Uma outra coisa que a gente comentou é que você falou que as casas lá em Capão não costumam ser tão grandes. Sim. Mas... é, o nosso ticket médio de metragens lá, para um sobrado, é 400 metros. Tá, é 400 metros. Passou de 400 metros já é algo muito fora da curva, né? São casas menores. Eu vejo que aqui vocês têm casas muito grandes, né? Ontem nós tivemos uma casa de 1.000 metros quadrados. Mil metros quadrados. Então, se você não segue, não me segue e não segue o Felipe lá no Instagram, você também tem que seguir, né? @topg e arroba... Felipe Guimarães Corretor. Felipe Guimarães Corretor. Vai estar na descrição aqui do vídeo também o arroba dele lá do Instagram e o meu, né? O meu, se você não sabe, você vai me seguir lá também, tá? Top. E uma coisa que eu não sei se vocês têm no Sul, mas esse forninho de pizza... A gente tem. Ah... aí tu tá brincando com o gaúcho, né? Aí tu tá brincando com o gaúcho. O churrasco, né? Eu não vou nem falar, nossa, né, Top? Não. Essa parte que quem manda sou eu. Tá? Que quem entende desse assunto sou eu, tá? Com licença. Essa área gourmet aqui tá fantástica. Tá? Nós já temos aqui um balcão de apoio, te dando todo o apoio que você precisa, né, na hora de fazer um bom assado, churrasqueira a carvão. Forninho de pizza aqui é a barro, tá? Tijolinho maciço, prontinha. Muito bacana. Aqui embaixo nós temos alguns depósitos aqui para você guardar lenha, carvão, alguns armários aqui com para você guardar utensílios de churrasco, né? Te dando todo o espaço necessário que você precisa. E ao lado nós temos toda uma área de apoio para esse gourmet, né? Com pia, a torneira de cantor sertanejo. Essa torneira é fantástica. Cara, olha só, me diz se isso aqui não é um microfone. Essa é aquela aqui para te ver. Essa aqui que você tem que pegar um microfone, né, Top? Tem que pegar um manual da... Tem que pegar um manual pra entender como é que funciona esse bicho aqui, gente. Porque tá doido, hein? É difícil. Ó, não sei nem encaixar. Ali, ó. A coisa importante, tá? Por mais que aqui é um ambiente aberto, tá bom? Nós temos ainda uma ventilação aqui, ó, diretamente pra rua, em cima dessa bancada de cozinha. Então você vai estar aqui fazendo seu churrasco, fazendo um bife, qualquer coisa, uma comida mais pesada. Você vai ter a ventilação direta, que é importante. Quer esquentar aquele arroz? Fogão industrial. A gente tem um fogão industrial aqui para dar demais esse suporte na área de lazer. Sabe o que eu gosto de fazer com fogão industrial? Botar uma chapa aqui em cima e fazer um X, um prensado, fazer um entreveiro, um picadão de carne. Aí você entra numa área que eu não conheço, Top. É bom demais, gente. E ainda temos bastante espaço interno aqui para você guardar todos os seus utensílios de cozinha, de churrasco. Espaço não vai faltar. E ao lado, completando aqui, uma geladeirinha de apoio para toda essa área externa. E se tudo isso não for suficiente, nós ainda temos uma mesa de jantar. Se você quiser fazer aquele churrasco para jantar com sua família, servir maionese, salada, você pode fazer todo o seu jantar aqui. Certo? O que, que tu achou dessa área? Ah, Top. Essa aqui é uma área de lazer incrível, né? O gaúcho, isso é uma coisa que o gaúcho não abre mão. Área de lazer? Área de lazer. O gaúcho compra casa pensando na área de lazer. Ele não está preocupado com quantos quartos, ele não está preocupado com o tamanho da sala, se bem que a sala de estar é uma área muito importante, porque é onde você passa a maioria do seu tempo dentro da sua casa, é na sala de estar, mas o pessoal acaba priorizando essa área. Ou seja, essa casa aqui conquista o gaúcho, então. Sem dúvida, se o gaúcho quiser comprar aqui em Brasília, tem que ser essa casa aqui. Não, e a sala de estar, né, dessa casa? Tá bacana demais também. Ah, tá bacana demais também. Já vamos ver, segura aí. Tá, então aqui foi tudo, né? Nós temos aqui mais uma segunda sala aqui para você fazer uma leitura, se você quiser descansar um pouco, botar os pés para cima. Tá, então nós temos toda essa área externa integrando com a área da piscina e a área do fireplace, tá bom, pessoal? Então agora a gente vai partir para a parte interna da casa, depois nós temos uma cozinha separada. No todo nós temos 6 suítes, exatamente. 4 suítes no segundo pavimento, mais um sótão e nós temos 2 suítes térreas. Porém, essas suítes térreas a gente não vai poder mostrar para vocês, tá bom? Eu até vou pedir perdão aqui já de antemão, mas se você quiser conhecer essas 2 suítes térreas, você vai lá no Instagram do Felipe, que o Felipe vai ter vídeos especiais dessas 2 suítes para público que vier do YouTube. Você se compromete com essas 2 suítes para mostrar para o pessoal depois? Comprometido, Top. Então tá, se você tiver interesse na casa, no imóvel, conhecer essas suítes térreas, depois você vai lá no Instagram do Felipe e acompanha
essa filmagem, né? Você vai fazer um vídeo para as duas suítes. Ah. Ótimo. Beleza? Pode deixar. Então tá. Vamos partir para a parte interna da casa? Vamos para a integração, né? Quer falar mais alguma coisa daqui? Top. Eu acho que só botar mais um adendo. Bora. Um diferencial dessa casa também vai ser a integração, né? Sim. A gente vai ter questão de home, questão de sala, questão de cozinha, tudo muito próximo. Tudo se junta aqui fora, né? Isso. A gente tem basicamente as esquadrias separando a interna da externa. Então esse é um diferencial que você vai ver, mas vamos lá para dentro agora. Bora. Tá? Então vamos lá, gente. Olha que chique essa decoração, tá? Eu achei as cores muito elegantes. Nós estamos aqui com os ambientes conversando entre si, tá muito legal a paleta de cor que foi usada nessa casa. Aqui nós já temos uma sala de estar para você receber sua visita, receber sua família, né? Se você quiser confraternizar, falar de negócio, se você quiser assinar um contrato de compra e venda de imóvel, você pode sentar aqui e se reunir com os seus corretores de imóvel, que provavelmente será eu ou o Felipe. Você pode assinar um contrato aqui na mesinha. Com certeza. Né? Então aqui você tem um ambiente muito legal. Eu acho que esse ambiente é importantíssimo dentro de um imóvel. Concorda comigo? Concordo, top. E um dos diferenciais desse ambiente é o pé direito duplo. Você deve estar vendo no vídeo. Isso dá uma imponência demais esse projeto, certeza, né? Então a gente tem esse pé direito duplo, toda questão de vidro aqui na sala para melhorar a iluminação. Muito legal, muito legal. E ao lado aqui, ó, vem cá a produção, vem com a gente aqui, ó. Nós temos a sua sala de TV, tá? Nós temos sala de TV, sala de estar e sala de jantar que nós já vamos mostrar ali para vocês. Mas essa sala de TV aqui para você assistir um Top Flix, que todo domingo, 10 horas da manhã, tem um vídeo novo, tá maravilhosa. Ou o Felipe Flix também, né? O Filipinho Flix. Filipinho Flix. Pessoal, ó, o Filipinho tá entrando aí no YouTube, tá? Então dá essa moral pra gente aí, vai lá, se inscreve no canal dele também, ajuda aí, compartilha. Com certeza vocês curte, vão ver comenta. Muito... esse rapaz por aqui pelo YouTube, viu? Curte, comenta, clica no sininho. E ativa o sininho das notificações. Gente, eu adorei essa sala de TV, tá? Que nós já temos todo um rack na cor branca. O pessoal revestiu aqui com esse MDF, tem a parte superior, sistema de som embutido, televisor de LCD, tá maravilhoso. Piso em porcelanato. Aqui nós temos o rodapé de 15 também no mesmo porcelanato. As ancas em gesso todas prontas. Jogo de iluminação, esquadrias em alumínio. Casa tá fantástica, maravilhosa. Com certeza. Algum adendo a essa sala de TV? Top. É, questão do projeto de iluminação que você já falou, é uma coisa legal dessa casa, a gente vai reparar, vocês vão reparar, que em todos os ambientes a gente vai ter esse projeto de iluminação diferenciado nessa casa. Eu vi que tem bastante LED espalhado. Exatamente. Muito LED, muito LED. Lá eu falo que tem um jogo de iluminação, eu já reparei aqui que vocês falam que vocês têm um projeto de iluminação. Projeto luminotécnico. Muda... A identidade é a mesma, né? Vai mudar a forma de pronunciar, né? O brasiliense e o gauchense. O brasiliense e o gauchense. Agora, esse pé direito aqui deu um charme demais nesse projeto. Olha, gente, tá sensacional isso aqui, tá? Muito bacana. E aqui, sua sala de jantar. Nada mais justo que um pé direito duplo desse ter uma sala de jantar imponente como essa, né? Nós já temos a mesa de jantar em laca, revestida em vidro. Nós temos lugar aqui para 10 pessoas. Você pode reunir toda a sua família, seus amigos... Dois lustres aqui maravilhosos. Deu uma imponência demais aqui para esse pé direito. Ficou muito bacana. Aqui uma decoração, os quadros. Aqui em cima todo o guarda-corpo do segundo piso que nós já vamos subir lá em cima para mostrar para vocês. Tá demais, Felipe. Tá demais. Demais. E uma coisa legal, Top, é que você deve estar percebendo que os lustres estão balançando. Sim. A casa tem questão de vento cruzado. Como a casa é muito aberta, a gente vai conseguir pegar esse vento cruzado muito bom. Então a casa tá muito bem ventilada. É o único lugar que eu tô em Brasília que eu não tô suando. É aqui. Pra vocês terem uma ideia. O único lugar que eu não suei ainda é aqui, gente. Então realmente a casa, ela é muito aconchegante, sim. Tem muita ventilação dentro do imóvel ajudando. Bacana? Felipinho, aqui é só pra vocês entenderem. Pessoal, vem cá com a gente, ó. Aqui nós já temos um aparador aqui na entrada da casa. Aqui essa entrada principal, porta em madeira com pino pivotante. Aqui todo esse aparador aqui em laca com essas decoração, você vai pôr aqui seus objetos pessoais, como você achar melhor. Nós temos algumas gavetas, ó. Eu acho que é gaveta, né? Acho que é top. É, ó, pra você guardar mais alguns objetos. Então a gente tem espaço aqui pra isso. E aqui, ó, depois a gente fecha, pra não dar problema, né? É. Aqui nós temos a escadaria que vai pro segundo piso, toda com degraus vazados, muito legal. Você tem espaço para um jardim interno, embaixo da escadaria, muito bonito. E aqui ainda a gente tem um lavabo, né? Ó. Nós temos um lavabo. Eu vou mostrar aqui, tá, Felipe? Olha só esse lavabo, que bacana. Aqui nós temos a cuba esculpida. Aqui o celular do nosso cameraman tá carregando, tá bom? Vamos deixar ele ali quietinho.
O lavabo está todo revestido em papel de parede, sanitário instalado, ducha higiênica, os metais da Docol, de altíssimo padrão de acabamento, tá bom, pessoal? Esse lavabo, ele é exclusivo para essa área íntima que nós temos aqui. E aqui estão as duas suítes que nós vamos mostrar num outro momento. O Filipinho vai trazer esse material lá no Instagram dele para vocês. Então, se você tiver interesse, você vai acompanhar ele lá no Instagram para conhecer essas duas suítes aqui que a gente não pode mostrar no momento, tá bom? E top, o gaúcho só faz churrasco ou ele cozinha também? A gente cozinha também, né? Ah. A gente cozinha também. E sabia que isso é uma das coisas que a minha galera aqui do YouTube, os meus telespectadores, barra clientes e amigos, a minha família aqui do YouTube, eles gostam? É a cozinha separada. Então a gente tem a galera curte demais a cozinha separada. Sem dúvida, sem dúvida. Eu quero aqui que você escreva no comentário do vídeo. Você prefere a cozinha separada ou você prefere aquela cozinha integrada? Tá? Então aqui nós temos ela separada. Mas caso você queira integrar, você tem essa possibilidade. Mas eu acho que você não vai preferir isso, não. Vem cá. Olha só que legal. Toda essa área de cozinha aqui, ó, separada. E ela é super ampla, Felipe. Ela é com muito certeza. Boa. Ela é muito boa. Espaçosa demais. Quer ver, Felipe? Fica aí na ponta. Eu vou ficar aqui. Eu acho que o câmera pegou nós dois aqui, né, câmera? Pegou? Olha a amplitude dessa cozinha, gente. Tem uma área de circulação aqui muito legal. Muito boa. Muito bacana. Todos os móveis aqui de altíssimo padrão. Fogão já instalado. Coifa. Coifa gourmet prontinha. Torre quente. Micro-ondas. Forno elétrico. Geladeira. Bastante espaço de armazenamento interno. Tá muito legal. Fala um pouco que eu tô ficando sem voz, Felipe. Top. Um diferencial que a gente tem nessa cozinha aqui também é um espaço para café da manhã, né? Isso aqui é muito legal, tá? Se você não quer pôr a mesa, tá? Aqui você faz o lanche rápido. Eu adoro isso. Se você quiser tomar o seu todinho com uma torrada, meu amigo, aqui tá o seu lugar. Top, eu não sei você, mas eu particularmente, uma das coisas que eu mais prego em casa é o café da manhã em família. É demais. Isso não tem preço, né? Não tem preço. Não tem preço, é bom demais. Então, assim, pra mim, Felipe, tomar café da manhã em casa é uma coisa essencial. E essa mesa de café da manhã é uma coisa que atende muito bem a família. Você poder reunir com seus filhos aqui de manhã, trocar uma ideia, conversar. Isso é aquela coisa que não tem preço, tem não valor, tem preço, né? Tem valor. Isso aqui é uma coisa muito legal, porque ela só está aqui dentro porque a cozinha é grande. Com certeza. Se a cozinha não fosse tão ampla, provavelmente não teria essa mesinha aqui para você tomar esse café da manhã. E ao lado da mesinha aqui ainda você tem um painelzinho com um televisor prontinho já. O pessoal fez aqui um móvelzinho todo MDF, um nicho na parte superior. Se você quiser ali pôr alguma decoração, muito bacana. Aqui uma fruteirinha, você guarda algumas frutas, né? Mais algumas coisas. O restante todo feito em papel de parede. Não, perdão, é revestimento cerâmico. Tá? Todo revestimento cerâmico. Gesso também, porcelanato. Ventilação direta, Felipe. Com importante certeza. Na cozinha, gente. Ventilação direta. Algo que é fundamental numa cozinha. Lixeira embutida. Esse aqui é o fetiche de adulto, sabia? Esse aqui é o fetiche de adulto. É o meu sonho ter uma lixeira embutida lá em casa. Claro, que prático. Que prático demais. Você tem que estar trocando saco, pegando lixo para um lado, sabe? Aqui é muito barbado, gente. É muito barbado. Você quer fazer omelete, você quebra os ovos aqui e já volta ali direto. Tá muito fácil. Esse é fetiche de adulto. Você tá entendendo? Top. E uma outra coisa que eu acho muito legal dessa casa é, como a gente falou, a questão da ventilação. Vocês vão perceber que a gente tem essa ventilação em todos os quartos, na casa inteira. E esse jardim vertical aqui na cozinha. Bacana demais. Você lavar uma louça, você tem essa questão do jardim vertical, você não fica de frente pro muro, né? Exatamente, você tem um paisagismo aqui prontinho para você, ó, gente. E para finalizar aqui, ó, duas cubas, você pode lavar a louça, você e seu mozão, tá? Para não dar briga, sabe? Aquele desculpa, né? Tá muito cheia, vocês dividem a louça e o casal lava a louça junto para não dar briga, sabe? Isso é muito legal. As torneiras de monocomando, todos os metais em inox, tudo de altíssimo padrão. O que a gente tem de melhor no nosso mercado imobiliário. Com certeza. Né? Para finalizar, dessa cozinha nós temos acesso para aquela área externa que nós mostramos primeiramente e aqui já na sua sala de jantar, onde nós olhamos. Então aqui agora o nosso cameraman ele está saindo de costas, ele vai dar todo um giro aqui só para mostrar onde nós já saímos. Ó. Olha só que legal, a gente já tem toda essa integração com essa área gourmet e aqui logo mais você já tem acesso à sua piscina e o seu fogo de chão, ali, o seu fireplace. Tudo 100% integrado e ao mesmo tempo separado. Com certeza. Você percebeu? Bacana, né? O que você achou? Tá gostando? Cara, top. Essa é uma casa que a gente consegue manter essa integração com a comodidade. Você quer assistir um filme, você consegue ir ali assistir um filme enquanto tem um pessoal aqui da área de fora. Você quer fazer... Bom demais. Você quer cozinhar, você consegue estar lá dentro ao mesmo tempo com o pessoal que está aqui fora. Então é uma casa que você consegue aproveitar ela. Sim. E é o que a gente busca numa casa, né? Importante, aproveitamento. Importante. Então agora a gente pode passar para a área íntima da casa. Vamos mostrar as suítes no segundo pavimento?
Vambora? Vamos lá? Pessoal, deixa aqui nos comentários o que vocês estão achando dessa casa, tá? Eu sei que é um pouco diferente, tá fugindo do convencional que nós viemos olhando aqui no nosso canal, mas é algo diferente, algo bacana trazer esse mercado imobiliário aqui de Brasília para vocês que estão acostumados com imóveis aí no Rio Grande do Sul. Por gentileza. Top. Essa escadaria ficou bonita, né? É uma casa bem comercial em Brasília. E o preço dela, pelo que tu me comentou, ela tá um excelente negócio, pessoal. Excelente negócio. Essa é uma casa, quando a gente busca casas em Brasília, o público sempre pede, no mínimo, uma suíte térrea. Uhum. E geralmente quatro quartos tá no segundo andar. Sabe como é que a gente chama suíte térrea? O quarto do vovô, o quarto da vovó. Mas é isso. É, esse é o fundamento da suíte térrea, né? É o quarto que aconteceu um acidente, você precisa de um Exatamente. Quarto lá embaixo, não quer ter que subir e descer a escada, você tem um suporte. Você tem um suporte, exato. Pessoal, então olha só, chegamos aqui no segundo piso, tá? Nós temos toda essa área de circulação aqui antes de entrar para a área íntima, antes de entrar para os dormitórios, mas eu quero ressaltar essa amplitude aqui do pé direito. Olha que sensacional isso aqui. A gente consegue ter uma visão muito bacana, né, Felipe? Com certeza, top. Aqui foi o que eu falei para você. Aqui dá aquela ventilação cruzada. Então por isso a casa é tão ventilada. Sim, muito boa, muito boa. Guarda-corpo aqui todo em inox, tá, pessoal? Muito firme, muito resistente. Para você que tem criança, por algum minuto pode pensar que não vai ter segurança para as crianças, mas não, tá? Bem pelo contrário, bem firme, resistente, muito bacana. Felipe, aqui uma salinha de TV? Não? Uma salinha de leitura, de repente? Uma salinha de leitura, né? Aqui poderia ser montado um home bar. Eu vi um home bar aqui montado agora, quando eu olhei, sabe? Eu olhei e falei que era garrafas de bebida, mas não é. Você poderia montar tranquilamente. Poderia montar. Se você reparar, tem até um ponto de LED ali em cima, Sim. então você conseguiria puxar essa iluminação pra cá. Juro que eu olhei pra cá e eu olhei garrafas, parecia vinho. Sério? Tá? Então eu na hora imaginei um home bar, mas você pode fazer. O pessoal fez aqui umas decorações, enfim, tem esse nicho já feito no próprio, na própria alvenaria, então ficou bacana, dá pra fazer alguma coisa bem legal. É questão só de instalar. É isso aí, questão de instalar e de gosto, né? É, quanto iluminação você já tem, o espaço você já tem. Ele já vem pronto, né? Bem simples, exatamente. Aqui nós temos uma lavanderia coletiva no segundo piso, é isso? Isso, uma copa de apoio. Uma copa de apoio, tá? A gente tem um ponto com filtro, pra você não precisar ficar descendo pra buscar água, aqui colocar uma geladeira pequenininha, você consegue. Sim. Então, top. Olha que legal. Bancadinha aqui de apoio já, com cuba, ventilação direta. Aqui nós temos mais um tanquezinho. Espaço para você guardar aqui alguns tecidos de limpeza, se você quiser. Para você fazer como você achar melhor, tá bom? É aquela questão, Excelente. Top. Tá em dia de semana, vai dormir, não quer ficar descendo para buscar Sim. uma água, pegar algum suco. Você consegue... Tudo aqui. Tudo mais aqui. Prático, né? É mais prático. Mais prático. Tá, você então, mantém a praticidade da casa. Vamos passar nessa primeira suíte. Vamos lá? Pode ser nessa? Pode ser, vamos Por lá. Por gentileza, vai você primeiro. Suíte bem ampla, hein? Isso. E a casa já está sendo entregue com toda a marcenaria. Então Sim. você vai reparar que todos os quartos que a gente vai mostrar para vocês vão estar com essa marcenaria já embutida. Prontinho. Toda a questão dos perfis de LED. Então o projeto Luminotécnico na casa já. inteira. E o jogo de LED, pronto. Tá show. Tudo bacana. E o pessoal revestiu toda a lateral aqui, fizeram um guarda-corpo em MDF na própria parede, serve para proteger a parede também e para dar um acabamento, né? Mesa de cabeceira já prontinha, tá bacana demais. E aqui a gente tem mais um L em guarda-roupas, olha só que legal. Deixa eu ligar a luz aqui para nós. O pessoal já fez todo esse L aqui em guarda-roupa. Nós temos bastante espaço interno aqui para você guardar roupa, vestidos, enfim, roupas de cama, o que você achar melhor. E ele vai de teto a chão, né, ocupando o máximo possível de espaço, que é o móvel planejado te oferece, né? Ah, com certeza. Te oferece essa comodidade de aproveitar os centímetros ali, né? É um diferencial do que é planejado e do que é feito ali, do que é modulado. Do que é modulado, exatamente. E aqui nós temos o seu banheiro, tá? Banheiro muito amplo, espaçoso, box de canto, ventilação direto, chuveiro, cuba acoplada, torneira de monocomando, parte de baixo aqui com alguns armários para você guardar utensílios de higiene pessoal. Muito legal, 100% revestido. Aqui o pessoal já botou aqui alguns espelhos. Está muito bonito esse banheiro. Felipe, bacana demais esse dormitório. E grande. Com certeza. É um quarto grande. E grande. Achei grande demais. Todos os quartos, como as casas são maiores, um diferencial que eu acredito que a gente vai ter em relação à casa de vocês de Capão, as casas padrões, Sim. tamanho dos quartos. Porque como tamanho a gente tem casas maiores... Naturalmente, os quartos vão ser maiores. Vão ser maiores. Naturalmente. Então dá esse conforto. Você quer botar um escritório dentro do quarto? Sim.
muitas vezes a gente consegue. É um quarto padrão aqui em Brasília. Cama, escritório, armário. Legal demais, viu, pessoal? Como muda um pouquinho. Capão da Canoa e Brasília tá tão perto, mas ao mesmo tempo parece tão longe, né? Com essas diferenças do mercado imobiliário. Vocês conseguiram reparar nisso? Aqui nós temos ainda uma porta. Essa porta é um roupeiro. Isso aqui nós chamamos de rouparia, tá? Para nós lá serve como uma rouparia, tá? O que, que você vai guardar aqui dentro? Tudo que for de uso comum, certo? Você vai guardar todos os seus lençóis, seus travesseiros, suas roupas de cama, toalhas de banho, toalhas de rosto. Vai ficar tudo aqui guardado para todos que precisam possam vir até aqui e pegar, tá? Então nós chamamos de rouparia. Não sei se tem algum nome especial aqui, Felipe. A gente chama de roupeiro, top. É um roupeiro? É um roupeiro. Tá. É qual é a mesma coisa, gente. É a mesma coisa. Só figura de linguagem. O que muda de umas casas para outras é que alguns são roupeiros dentro de quartos, como esse. Sim. E alguns são roupeiros na parede. Geralmente a gente deixa um espacinho na parede para ser feito roupeiro. É, para nós lá é o guarda-roupa que tá dentro do quarto. Né? O que tá dentro do quarto é o guarda-roupa. E o que tá numa área de circulação de uso comum é rouparia. Ah. Que daí serve para guardar o que é de uso comum de todo mundo. Isso. Entendeu? É diferenças, tá? Então agora nós vamos para essa suíte? Mais uma suíte. Mas, exatamente. Então, fica à vontade. Um outro diferencial da suíte vão ser as varandas. A gente tem duas suítes com varanda e a gente ainda tem essa varandinha comum aqui fora. Sim. E começou a chuva, tá, gente? Começou a chuva. A gente não vai conseguir mostrar muita coisa, mas isso ajuda demais na ventilação do imóvel. Muito bacana, muito bonito. A fachada tem aqui alguns detalhes em pele de vidro, que ficou muito legal. Acaba ajudando também na ventilação do imóvel. Repara. E aqui nós já temos um vidro fixo e aqui em cima um vidro que ele serve como uma janela, tá bom? Então agora a gente vai te mostrar a suíte. Vamos isso, lá? Felipe? Exatamente. Então pode passar aqui com a gente. Tá um pouquinho bagunçado, vou falar baixinho, tá? Mas eu vou pedir desculpa, mas a gente precisa mostrar, né, Felipe? Com certeza, mostrar. Tô. A casa ela está sendo habitada, tá? O proprietário ele reside aqui no imóvel. Então, se você também tiver interesse e quiser marcar sua visita, lembre-se de entrar em contato antecipadamente com esse moço aqui, tá bom? Porque ele precisa agendar essa visita para poder trazer você até o imóvel. Estou certo? Exatamente, top. Esse é um outro diferencial que eu acho que a gente tem em relação a Capão em Brasília, né? Porque vocês têm muitos imóveis são vazios. Sim. Já a gente, a maioria dos imóveis tem habitantes. Tem habitantes. Sim, porque nós temos uma cidade de veraneio, vocês têm uma cidade de morador. Exatamente. Entendeu? Então a maioria dos nossos imóveis lá que temos à venda, eles estão vazios, o proprietário não está dentro dele. E vocês aqui não, os imóveis que estão à venda são imóveis de proprietários. Exatamente. Que normalmente eles usam esses imóveis. Uhum. Então essa é a diferença aqui de Brasília. Pessoal, olha só essa sacada aqui, ó. Que bacana, isso aqui é um terraço. Tá faltando aqui o guarda-corpo, né? Tá, eu percebi que tá faltando aqui todo o guarda-corpo nessa sacada, tá? Mas é uma sacada muito bacana. Com aqui certeza. A gente consegue pegar uma ventilação muito legal, tem uma visibilidade aqui do condomínio muito bacana, né? E como é que é o condomínio? Tem alguma infraestrutura ou não? Sim, top. O condomínio solar de Brasília são 3 quadras, o quadro 1, quadro 2 e quadro 3. Uhum. Eles têm uma infraestrutura de condomínio mesmo, questão de quadra de tênis, sim, piscina, quadra de futebol, churrasqueira. Tem que nem nós temos lá. Exatamente. Nós temos lá. Toda aquela infraestrutura, como se fosse um resortzinho particular para os condôminos. Exatamente. Isso. E a vantagem do quadra 2 é que a área de lazer fica aqui dentro do quadra 2. Ah, que legal. Então tá bem pertinho da casa. Isso, exatamente. A nossa área de lazer vai estar exatamente à de esquerda aqui, né? Olha só, seguindo reto aqui, tá a nossa área de lazer. Mais um conforto para vocês, viu? Olha só que bacana. Então vamos lá, rapidamente, mostrar esse dormitório aqui para vocês. A cabeceira dela aqui já tá toda em MDF. Aqui nós já temos uma mesinha de cabeceira, ar-condicionado split já tá instaladinho. Guarda-roupas aqui de teto a chão, 3 portas de correr. E aqui nós temos uma coleção de aeronaves, né? Que com certeza elas vão sair, elas não vão ficar, provavelmente, né? Provavelmente não. Mas eu adorei essa decoração, tá? Muito legal. Uma coleção aqui de aeronaves, de carros também. O pessoal fez todo esse imóvel aqui em MDF. Aqui lá embaixo nós temos 4 gavetas. Aqui o espaço prontinho já para a sua televisão, tá? Só que aqui o pessoal acabou optando em não pôr, né? E alguns nichos ali, livros, enfim. Muito legal. Muito eu legal. Gostei. Tô. E aqui ainda nós temos mais um armário. Guarda-roupa, um armário aqui atrás. Uma sapateira. Sim, uma sapateira. Aqui é uma sapateira. Nós chamamos de sapateira. Sapateira tem também. Sapateira? Então tá, olha só. Sapateira prontinha aqui, ó. Não, nós não, nem vimos que estava aberto, ó. 2 portas de correr, muito legal. E agora o banheiro. Felipe, fica à vontade, pode mostrar o banheiro pro pessoal. Essa aqui é uma outra suíte. Questão de pastilha na área do banheiro, chuveiro elétrico. A gente vai ter toda a questão da marcenaria já. Pra você guardar seus utensílios. Cuba de sobrepor também, monocomando. Então, assim, é uma suíte bem completa. Questão dos armários, questão da própria marcenaria do banheiro.
Vamos agora para as próximas suítes top. Agora nós temos mais duas suítes aqui no pavimento superior. E infelizmente nós não conseguimos mostrar aquelas térreas, mas você vai vê-las, tá bom? Você vai vê-las, fica tranquilo. Tá, então aqui nós estamos entrando na terceira suíte do segundo piso. Uma suíte também muito ampla, bem espaçosa. Nós já temos lá uma mesinha de cabeceira, alguns violões que também vão sair provavelmente, né? Mas eu adorei, bem ampla, né? Bem espaçosa esse dormitório, uma área de circulação em torno da cama, bem legal. Com certeza, e top, todos os quartos aqui têm um pequeno escritório. Todos, eu percebi. Uma mini estação de trabalho. Uma mini estação de trabalho. Muita gente ainda não saiu do home office, né? Com certeza. Muita gente. O home office é uma coisa que veio pra ficar. Com certeza. Ponto. Até pra estudo. É. Você tem um ponto de estudo dentro do seu próprio quarto, essencial. É bacana. Então nós temos toda essa parte aqui, ó, em MDF também. A mesma espera pra sua televisão aqui já instaladinho, prontinho. Aqui alguns nichos na parte superior. Ar-condicionado split já instaladinho. Também aqui algumas gavetas. E um guarda-roupa aqui bem... consideravelmente grande, né? Muito bom. Três portas de correr, de teto a chão. Muito legal. Guarda-roupa que não falta aqui, né, Toto? Não falta. Sem dúvida. Tá? E a gente vai sem ter dúvida. Mais uma sapateira aqui, né? Uhum. Aqui, ó. Agora nós vamos entrar na parte do banheiro. Tá bom? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá bem legal esse banheiro. Cuba sobreposta da Deca. Torneira de monocomando. Aqui nós temos ventilação direta pra rua. Chuveiro instaladinho, prontinho. Box de vidro. Bastante espaço de armazenamento interno, bem amplo, espaçoso e bem ventilado esse banheiro aqui também, tá? Então agora nós vamos para a suíte... Master. Para a suíte Master, aquela suíte de quem faz o Pix, pessoal. Vem cá com a gente. Essa suíte, Felipe, me apaixonei por ela. Me apaixonei por ela. Ela é muito legal, essa suíte. Top, eu vou interromper antes da gente ir para a suíte. Tá, eu já entendi. Os proprietários terão questão de manter um escritório aqui na parte de cima. Um escritório na parte superior. Então a gente vai ter uma área mesmo para home office. Sim. Para você poder fechar as portas, quer estar mais silencioso, fora dos quartos, tá precisando trabalhar. Você vai ter uma área separada para isso, já climatizada, sistema de iluminação. Então vai ser um diferencial também para você que trabalha em casa. Você vai ter um quarto para fazer de escritório, para não ser incomodado enquanto você trabalha. Isso é importante. E agora, Top, agora sim a gente vai para o quarto de quem faz o Pix. Agora a suíte de quem faz o Pix. Eu quero que antes da gente começar a ver essa suíte, eu quero uma nota, tá? Você vai olhar ela e depois você vai pôr uma nota aqui nos comentários de 0 a 10, tá bom? Eu quero a nota pra essa suíte. Pode falar. Vambora, Toto. Vambora? Então, vem cá, então. Olha só que fantástico essa suíte. Pessoal, tá demais. Câmera, por favor, entra que eu vou fechar a porta por causa do barulhinho do carro ali, tá incomodando a gente. Pode ser que talvez dê um chiadinho aí no nosso microfone, tá, pessoal? Bem na hora que nós estamos aqui gravando, o pessoal acabou saindo aqui com um carro meio barulhento, então pode ter dado um barulhinho, então já vou pedir desculpa aqui novamente. Felipe, fantástico. Ah, top. Fantástico, grande, muito legal. A cabeceira dela aqui, ó, 100% estofada, até meia altura, para cima revestida em MDF, muito legal. Aqui nós temos duas mesas de cabeceira pronta, já suspensa, tá bacana demais, rouparia, tá cheirosa demais essa suíte, certeza, né? Muito legal. Que o pessoal fez todo um armário aéreo, muito bacana, apoiou a televisão, tem bastante espaço de armazenamento interno, ali dois nichos para você guardar livros ou alguma decoração, os aparelhos de Sky, o que você achar melhor. Na lateral, completando lá, o pessoal fez um ripadinho, ó, até o gesso lá, todo o projeto de iluminação, iluminotécnico, tu fala? Iluminotécnico. Iluminotécnico, olha só, todo o gesso já prontinho, já com iluminação, ficou muito legal. Aqui uma espreguiçadeira, seria isso? Uma espreguiçadeira. Se quiser deitar, dar uma relaxada, se não quiser ir pra cama, enfim. Gente, tô apaixonado. E agora vocês vão ver a melhor parte desse dormitório. A gente tem aqui o que pode ser uma estação de trabalho também, né, Top? Se você quiser fazer uma mesinha, botar o seu computador, estudar. Esse aqui é um porta-joias. Olha só que legal. Se quiser guardar aqui os seus relógios da Prada, da Gucci, da Montblanc, que nem alguns corretores têm relógios da Montblanc, né, Felipe? Com certeza, Top. Não sei que corretor é esse. Então, assim, pode ser uma estação de trabalho e, ao mesmo tempo, ela é também um porta-joias, tá? Aqui nós temos mais duas gavetas, provavelmente, uma aqui e outra ali, para você guardar aí, né, roupas íntimas, o que você achar melhor. Vou dar até cabe a cadeirinha para você fazer a sua estação com certeza de trabalho. Vou dar até um adendo. Para as mulheres, bora. Se você quiser fazer uma estação para se maquiar aqui, você consegue pode colocar um LEDzinho em volta daquele espelho. Show de bola. Fica aquela... Bacana. Ar-condicionados, split já instaladinho, prontinho, né, as ancas em gesso que eu já mostrei. Bacana demais. Aqui nós temos um terraço, temos outro terraço, mas antes disso nós temos um closet. Tá? Que é a parte que eu mais gostei dessa suíte, gente. Olha só que fantástico
esse closet, bastante espaço, tá? Que sem dúvida não vai dar briga, né? Ah, não vai. Que não pode dar briga, não tem como dar briga. Porque é muito amplo, tem muito espaço. Muito espaço. Né? Lá em casa, eu até falei pra ti, né? Eu tenho duas portinhas assim, é minha, o resto assim, da Andressa. As duas gavetas do top. Mais ou menos, o resto da Andressa. Um pedaço da Andressa. É mais ou menos isso, tá? Mas é normal, faz parte, isso é da vida. Mas eu adorei esse aqui, Felipe. Muito legal. Essa questão dos espelhos em bronze também. Ficou bonito. Ficou show. Ficou bonito. Eu quero contar que nós temos 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 portas, pessoal. 13 portas igual a essa, ó. Olha só. Tamanhão de armazenamento que você tem aqui interno. Muito legal. Então nós temos 13 portas e ainda nós temos esses nichos aqui na lateral. Você pode ver que o closet não está nem sendo usado inteiro. É, não tem como, é muita coisa. A gente tem esse espaço, vazio. Espaço vazio. É isso aí. E agora a gente vai entrar na sua sala de banho. Eu vou dizer que é uma sala de banho, Isso aqui é uma sala de banho. Uma sala de banho, né? Vem cá, gente. Olha isso só. Isso aqui é quase um spa, né, Todd? Ô, Felipe, eu vou dizer para ti que dá para brincar de pega-pega aqui dentro. Dá para brincar de pega-pega aqui dentro. Olha, é grande demais, gente. Te atende, Todd? Uma suíte dessa? Tranquilaço. Tranquilaço. Não precisa nem fazer força pra me servir. Esse banheiro aqui é maior do que muita suíte, top. É maior. É quase o tamanho do meu quarto. Ah, esse banheiro aqui é quase o tamanho do meu quarto lá de casa. Vocês não conhecem mais tanto, vocês sabem. Que duas cubas sobrepostas com ralo puta da Deca. Aqui nós já temos as duas torneiras, né, saindo diretamente da parede. Ficou muito bacana. Os espelhos aqui com a borda em madeirite, que é muito bonito. Isso aqui está sendo muito usado lá nos projetos do Sul. A gente vem trazendo muito esses madeirites no espelho. Muito legal. Aqui as ventilações direto para a rua. Importante demais. E a gente vê que eles pensaram até nos detalhes, né, Top? Porque toda essa questão das louças pretas combinando com branco. Então você tem esse contraste do preto e branco aqui dentro do banheiro. Combinando também com a questão do closet, essa questão da marcenaria. Então eles combinaram muito essa questão da madeira, do preto, do branco. Tá impecável assim, as combinações de cores, tá? Elas estão conversando entre elas, sabe? Tá muito harmônico, tá muito legal. Aqui agora você tem aquela sua parte de restauração de beleza, né? Todo aquele dia cansado, cara. Você tá cansadaço, né? Você quer relaxar aqui, tomar um espumante com a sua esposa, com o seu esposo, descansar aqui nessa banheira, gente. Isso aqui é fantástico, fantástico. Se você não quiser usar banheiro, você tem a sua área de banho aqui, é só o seu chuveiro, né? Sua parte mais molhada, com o nicho lá, nós temos LED embutido no nicho. Ficou muito legal, bacana demais. O que, que tu achou, Felipinho? Ah, top show, né? É, agora eu quero perguntar pro câmera, o que, que tu achou, câmera? Cara, sensacional. Tu gostou? Adorei. De 0 a 10? 11. 11? Tá que nem meu filho, meu filho é 11. 11. William, qual a nota? 11. É isso aí. Pessoal, agora não esqueço de vocês deixar a nota para nós aqui para esse banheiro aqui, esse dormitório inteiro, tá? Nós temos ainda o sótão para mostrar. Temos um sótão ainda. Vamos mostrar o sótão? Vamos lá. Então tá, vamos lá mostrar o sótão rapidão. E infelizmente vai ficar faltando mesmo aqueles dois quartos, né? Exato. Aqui vamos mostrar, o Filipinho, a gente esqueceu. Lá. Aqui é a área coberta mesmo. É, aqui é a área coberta que não tá chovendo. Aqui é a parte de trás da casa, onde nós começamos mostrando e a gente fez certo, né? Começou pela parte de trás, e a gente viu que a chuva estava chegando e não ia dar tempo. Olha só, caindo água de montão, mas a gente gravou toda essa parte ali primeiramente. Não, a questão da hidromassagem na piscina também, top. Cara, é uma coisa sensacional. Passou batido, né? Passou gente, batido. Né? Passou batido. Perdão, tá, pessoal? Mas aqui a gente conseguiu ver lá. O Felipinho viu, na verdade, né? A área de hidromassagem lá dentro da piscina. Ó. Muito pessoal, legal. Pessoal, aqui vocês podem reparar que a gente vai ter a hidromassagem. Então é uma hidromassagem que cabe tranquilamente 8 pessoas. Ah, então cabe, assim, né? É um diferencial aqui também da casa. Muito legal. E aqui dá pra ver ali bem aquela iluminação LED que tem embutida ali embaixo do banco do Fireplace, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver ali embaixo do banquinho, ó. A gente consegue mostrar toda aquela iluminaçãozinha ali embaixo, tá? E aqui se você cobrir ali, você consegue utilizar também com dias de chuva, né? Não chove muito aqui em Brasília, né, Felipe? Top, na verdade chove. As estações são muito bem definidas. Então a gente tem 6 meses que chove e a gente tem 6 meses que não cai uma gota de água. Sério? Então é o que a gente comentou da questão de ser seco, a gente não tem umidade. Durante 6 meses a gente passa quase sem umidade nenhuma aqui em Brasília. Ah, loucura isso, hein? Loucura. Pessoal, vamos lá conhecer o sótão então dessa casa. Aí nós já estamos liberados, tá? Acho que o vídeo já ficou um pouquinho grande. Quantos minutos nós estamos de vídeo, câmera? 37. 37? Vai dar uns 45 minutos de vídeo. Tá? Mas o pessoal gosta de vídeo longo, eu sei que eles gostam. Top. E o que, que você achou daquela suíte? Aquele banheiro ali, chegar depois do dia cansado. É fantástico, né? É fantástico. Entrar naquela banheira ali pra descansar. Não tem relaxante melhor que aquele.
tomar um tererê. Um tererê, um chimarrão. Não, dentro de uma banheira daquela ali tem que ser um espumante, né? Um espumante? Tem que ser um espumante. Não tem como ser diferente. Olha só, pessoal, chegamos aqui no sótão, tá? Você vai usar essa parte aqui como uma dispensa, tá bom? Você pode usar ela muito como com esse intuito de dispensa. Você quer botar uma bateria para você tocar uma bateria também? Você pode botar uma bateria. Não tem problema nenhum, não, né? Tem problema você nenhum. Faz o que você quiser, certo? Aqui ainda o pessoal fez, né, uma mini sala aqui, se você quiser assistir alguma coisa também, enfim. Aqui tem um quadro, uma lousa para você escrever, mas simplesmente poderia ter uma televisão. Pode, né? Você pode ter um outro quarto de estudo aqui em cima. Pode fazer um quarto de estudo. Quiser. Tem uma estação de trabalho pronto, o pessoal meio que adaptou aqui para poder utilizar. Então nós temos uma vista bem legal também para aquela área externa. A redinha, coisa que o gaúcho adora, é uma rede, né, ventilação aqui, esquadrias todas em alumínio. E top, vale ressaltar mais um detalhe, vocês podem ver aqui no vídeo, que a gente tem toda a questão do aquecimento solar da casa. Prontinho já, né? Então, para os chuveiros, para a questão das torneiras, isso é um diferencial. E no custo-benefício, ajuda, com certeza, né? Ajuda. Você não tem bastante que gastar energia no chuveiro, por exemplo. Bom, né? Você pode usar o aquecimento da casa. Bom, né? Aqui nós temos a casa de máquinas. Vamos ver se a gente consegue mostrar. Olha só, casa de máquinas da casa. Top, isso é muito legal porque a gente fica com a casa de máquinas acessível. Sim. Então se você precisa dar uma manutenção na casa de máquinas. Aqui a caixa da água, ali o boiler, tudo pronto aqui, né? Claro, não, a gente não consegue entrar, não consegue ter muito acesso, tá, pessoal? Mas é uma área muito, muito legal, né? Se precisar de uma manutenção, exatamente, tá aqui. Você vai subir na casa e já consegue dar essa manutenção. Exatamente. Não é como outras casas, você teria que subir no telhado para dar essa manutenção. É ruim. Isso é ruim. Até para você. E é caro, né? É, até para você dar uma manutenção. É caro pra pagar essa mão de obra. Até para você dar uma manutenção, sim, fica complicado. Mais difícil, você, né, tem que contratar alguém para subir no telhado, exato, da sua casa e mexer. E aqui, para finalizar esse sótão, então, temos um banheiro. Exatamente, mais um banheiro. Pode mostrar ali pro pessoal, então. Esse aqui é um banheiro que não tem marcenaria, é o único da casa que não vai ter. Mas também tem questão de um chuveiro e é um banheirinho completo. Mas aqui em cima é aquela oportunidade de você escolher o seu projeto e fazer um projeto à sua cara. Então colocar um armário diferenciado, fazer uma coisinha diferente aqui em cima. O negócio aqui é você entender a sua necessidade. Sua necessidade. Ah, você identifica a sua necessidade e você sana o seu problema da melhor forma possível. Então o espaço tem, né? Eu sempre digo, é melhor termos o espaço e não precisarmos dele do que a gente precisar do espaço e não ter. Então é melhor a gente ter. Top, tá? Vou puxar uma você pergunta. Monta como achar melhor depois. Eu, particularmente, faria uma sala de jogos aqui. Uma mesinha de sinuca, uma mesinha de totó. Tu imaginou? Tu falou o que eu tava imaginando. Tá, botar aqui, ó, um fliperaminha, você bota uma sinuquinha. Sinuca. Você bota uma mesinha de sinuca ali. Você coloca uma mesinha de totó aqui. O que é mesinha de totó? Não sei, eu tô concordando, mas não sei o que é. Não sei. Futebol. Futebolzinho de botão. Não, Fla-Flu. Eu chamo de Fla-Flu. Fla-Flu? É Fla-Flu, aquele que tem um jogadorzinho que você vai ficar. Isso, Totó. Mesinha de Totó. Pra mim é Fla-Flu, tu viu como é que muda, né? Mas, pessoal, bacana demais, tá? Espero que vocês tenham gostado. Felipe, muito obrigado, tá? Por me trazer para Brasília, por me mostrar esse e outros imóveis que você me mostrou. Tenho certeza que é um imóvel que vai ser vendido muito rápido. Essa casa tá maravilhosa. Ah, com certeza. Ela entrou quanto tempo para tua carteira de vendas? Não tem nem 2 semanas, Tó. Tem nem 2 semanas. A expectativa é de que dure mais? No máximo uns 3 meses. Mais uns 3 meses de venda. Pessoal, então assim, ó, acelerem-se, tá? Acelerem-se. Entrem em contato com o Felipe, falem com ele, marquem uma visita, venham até essa casa conhecer pessoalmente, que eu tenho certeza que você vai adorar. E uma outra coisa muito importante, antes da gente finalizar, é que eu quero que você se inscreva no canal do Felipe Guimarães. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para o canal diretamente dele. Esse vídeo está aqui no meu canal, mas também estará lá no canal dele. Se você deu like aqui pra mim, você vai ter que dar o like lá pra ele também. Ah, é uma regra aqui desse vídeo. É uma regra, Tó. É uma regra. Deu aqui, tem que dar lá o like. Posso fazer, como o Ilhanzinho diria, a meta de likes? Pô, mas deve. Meta de likes pra esse vídeo. Bora. 3 mil likes, Tó. 3 mil likes? 3 mil likes. Eu acho pouco. Acho que ele deveria mais, mas vamos pensar pequeno pra gente atingir fácil. Primeiro vídeo, Tó. Primeiro vídeo do teu canal, 3 mil likes. Primeiro vídeo do meu canal, 3 mil likes. Tá bom. Ótimo. Tá bom? Sensacional. Eu espero que tu traga, como nós trouxemos esse primeiro vídeo, espero que você traga muitos outros, tá? Muitos outros vídeos, muitas outras casas, que o pessoal aqui com certeza vai te acompanhar e vai deixar like pra você. E com certeza vão comprar, né? Que é isso que a gente quer, né? Com certeza, Tó. É isso que a gente quer. Pessoal, então se você tiver interesse em negociações aqui, compra, venda, permuta, troca, qualquer negociação imobiliária em Brasília, fale com Felipe Guimarães. Ele tem a minha confiança e você também tem a minha. Tá bom, Felipe? Acho que é isso aí. Até mais, Tó. Tá? Cara, foi um prazer. O prazer foi todo meu.
valor da casa na descrição. Vocês já sabem disso, tá bom? Beijo do top. Até mais. Tchau, tchau. Até mais, galera.